Boas, pessoal. Sou Edu Sano Silva, atleta da Gracie Barra. Vim da Gracie Barra Angola, agora estou cá na Gracie Barra Lisboa. E acabei de disputar o Campeonato Ibérico, as lutas correram muito bem. Claro que eu sei que eu tenho de melhorar, mas consagrei-me campeão nos pesos médios. E agora perdi no absoluto, mas o meu objetivo é continuar e reforçar o treino. E só tenho de agradecer ao pessoal que ajudou a fortalecer o meu treino, o pessoal da Gracie Barra Lisboa. Agradeço muito ao professor Alex Machado, ao professor Hélio Pereira, lá de Angola, que tem olhado por mim mesmo à distância, o pessoal da Gracie Barra Angola, Newton Pontes, o pessoal da Gracie Barra Mora, o Igor Sanches, o Edivaldo Platina, o mestre Jefferson e todo o pessoal que tem ajudado a fortalecer o meu treino. Obrigado aí, pessoal. Uso.